A violência é outro assunto que não sai dos noticiários da capital. Segundo a Secretaria de Segurança Pública, os roubos em São Paulo subiram 11,9% em novembro de 2014, comparado com o mesmo mês de 2013. Os homicídios também tiveram aumento de 2,27%. Já o número de policiais na capital caiu. Em 2005, o estado tinha 314 policiais para cada 100 mil habitantes. Até o ano passado, essa taxa era de 282, abaixo da média mundial de 303 para cada 100 mil pessoas, de acordo com a ONU. E a população teme e explica o medo. Ah, porque tem pouco policiamento nas ruas e a molecada tá aproveitando muito disso, né? Né, você tem que cuidar a bolsa, celular, todo lugar é assim, você tem que estar vigiando sempre. Porque não tem segurança, tá roubando pra tudo quanto é lado. O senhor já foi assaltado alguma vez aqui? Várias vezes. Carro trancado o tempo todo, vidro levantado. Eu tomo cuidado porque eu acho que a proporção da criminalidade é grande e a polícia talvez não consiga, com seu efetivo, suprir aí a segurança de todos, né? O ano mal começou e a falta de energia chegou para piorar ainda mais a vida dos paulistanos. Após uma tempestade em janeiro, 800 mil casas e empresas na Grande São Paulo ficaram sem energia. Muitos deles chegaram a ficar quase uma semana sem luz. Pessoas com problemas de saúde perderam seus remédios que necessitavam da geladeira. Alimentos também foram perdidos. Banhos gelados, atrasos na entrega de trabalhos, prejuízos e mais estresse para quem já sofria com a falta de água. A crise de abastecimento de água na capital é uma das maiores preocupações do paulistano no momento. A falta de chuva fez com que as represas secassem e, por não haver um plano de contenção, a água nas casas está prestes a acabar. O primeiro sinal veio em 2004. Foi nesse ano que a Sabesp, empresa de abastecimento de São Paulo, renovou a autorização para administrar a água na cidade. Mas tinha alguma coisa errada. A estrutura dos reservatórios parecia insuficiente para dar conta de tanta demanda e seria preciso realizar obras para aumentar a capacidade de armazenamento de água. De acordo com os planos da Sabesp, a cidade de São Paulo ficaria bastante dependente do sistema Cantareira, o que era preocupante. Se a água dos tanques do sistema acabasse, seria o caos. E foi. Em julho de 2014, o volume útil da Cantareira, que atende 8,8 milhões de pessoas na Grande São Paulo, esgotou. Com o esvaziamento do reservatório e as previsões pessimistas de falta de chuva, São Paulo se afogou na maior crise hídrica dos últimos 80 anos. E pela primeira vez, esse assunto foi incluído na pesquisa do IRBEM, Indicadores de Referência de Bem-Estar no Município, que mede o índice de satisfação dos moradores. Para 61% dos entrevistados, a Sabesp é a principal responsável pela crise do abastecimento. 30% culpam o governo do estado. 42% acreditam que a crise aconteceu por falta de planejamento do governo. E 29% acham que foi pela falta de chuvas. A grande maioria da população diz estar bem informada sobre a crise de abastecimento de água. Está bem claro que o medo e a preocupação da população são grandes. A cada 10 paulistanos, 8 acreditam que pode sim definitivamente a água sumir nas torneiras. Um levantamento mostra que, se pudessem, 57% dos entrevistados deixariam a cidade de São Paulo. Já 40% não trocariam a capital por nada. 89% se sentem inseguros em São Paulo. Mas o número de pessoas que considera a cidade segura para se viver subiu de 6% para 10%. E os especialistas expõem opiniões diferentes. A gente tem visto isso em termos de país, né? Tem tido uma fuga dos cérebros pensantes e de muita gente da elite, elite aqui sem nenhum sentido pejorativo, pessoas que realmente lideram o país, né? São formadores de opinião, são empreendedores, criam riqueza, e a gente está vendo cada vez mais esse tipo de gente saindo do país. Eu acho que São Paulo é uma parte disso, tem as questões específicas aí da crise hídrica e tudo mais, e é uma crise muito complexa, que eu não quero aqui apontar o dedo e falar é uma culpa exclusiva de A ou B. Não, eu acho que obviamente tem um fator aí da seca, tem um fator da ausência de chuva em termos do que era previsto para essa época do ano, mas obviamente isso tem que ser de alguma forma antecipado ou previsto. Então há sim um erro de gestão. Eu acho que a população adoraria ficar aqui, quer ficar aqui, porque ele sabe que aqui é uma terra de oportunidades. A cidade de São Paulo é a maior expressão da diversidade e da oportunidade. Isso revela exatamente o contrário do caos, revela a relevância, seu dinamismo
a força que a população que aqui trabalha traz para São Paulo uma marca diferente de qualquer outra cidade. Eu não vejo... claro, todo mundo quando quer fazer a teoria do caos pode colocar o terror nas suas palavras. Mas de acordo com o cidadão paulistano, a cidade de São Paulo precisa urgentemente de mudanças para que no futuro ela volte a ser a terra boa da garoa. São Paulo, São Paulo.